Bom, galera, estamos aqui hoje com mais um vídeo pro canal e olha só, velho, a gente tá aqui hoje com ele, né? Um game que eu já trouxe aqui no canal, que é o Dying Light. Um jogo muito da hora, uma mistura de parkour com sobrevivência e muito zumbi. E o bagulho é louco. Mano, na moral, vocês vão curtir pra caramba esse jogo. Como eu disse, eu já trouxe ele aqui no canal. Tanto que eu instalei ele aqui de novo, porque eu dei uma vontadezinha de jogar e talvez fazer uma série se vocês curtir. Eu não lembro se ficou salvo a última vez que eu joguei aqui no canal. Então eu vou clicar em continuar. Se continuar exatamente de onde paramos naquele último primeiro episódio, e foi. Espero ter feito o suficiente. Ó, dei sorte. Se não conseguirmos mais, a gente já continua desde aqui, senão eu ia ter que começar tudo de novo, não ia ter problema. Tive que passar a noite na zona de segurança. O sol estava se Mas já vai pra playlist de Dying Light que a gente tem aqui no canal, beleza? Eu quero terminar de zerar ele antes de sair o 2. Pretendo zerar ele antes de sair o 2. Que o 2 tá muito pica, mano, e eu quero trazer aqui também. Blake, salve para Davi, salve para o Davi. Ah, tem que apertar espaço, eu tava esperando, não vi. Até agora tava aparecendo ali para apertar espaço, eu não vi. Caraca, eu já saí no meio do bagulho aqui. Não sabia que eu tinha parado aqui, mano. Primeira missão, informe Gree sobre um encontro com o líder da torre. E onde é que eu vejo isso? Pra lá. Vambora. É, foi exatamente aqui que a gente parou na última live, que a gente matou o carinha grandão que tava aqui, não é? É. Mas tem zumbi aqui ainda, ó. Não morreu, desgraça? Tá, vambora. Tá. Eu tenho que ir pra lá, né, mano? Eu consigo subir na ponte por ali. Tem de zumbi aqui na ponte, velho. Nossa, acabou de acordar o grandão aqui, ó. Nossa, velho. Desce. Fugir deles, vamos sair meio que desses zumbis aqui, não vamos tretar agora não. Eita caralho, que isso? Tem que chegar naquele pontinho amarelo que tá lá no mapa. Isso. Eu tenho mapa pra ver? Tenho, tá? O cara tá aqui. Nossa, o cara tá bem longe, mano. Nem lembrava a missão que eu tava desde a última vez que a gente jogou. Então eu tenho que ir pra... Bom, não preciso marcar, né? Tem que seguir aqui meio que pra direita. Tá, não dá pra subir aqui. Ele sobe em tudo que é bagulho, que é praticamente impossível subir, mas ali ele não sobe. Ok. Vamos fingir que eu acredito nisso. Podem ver que é um mundo completamente tomado por zumbis, né, mano? Não abre? Não. Problema não, a gente vem aqui, ó. Pegando o próximo. Tá aparecendo Rio de Janeiro, mano. Aqui é a zona segura? Ah, era aqui mesmo que eu tinha que vir? Não, não é aqui não. É aqui, ó. Você tem pontos de habilidade não utilizados, já vou ver isso aí. Crane falando. Seu relatório. Possível reunião com o líder da torre daqui a pouco. Compreendido. Confirme a identidade dele e nos contate. Como é que aquele zumbi que sai... Como é que aquele zumbi tá ali em cima, gente? Me fala. Lá é um estádio, mano. Tá, eu tenho que ir para ali dentro agora. Ah, é, Davi?
E aí, irmão? Pô, me lança uma arma aí, vocês tudo tem. Em ninguém nesse mundo. Vocês tudo estão armados aí, essa aqui é a basezinha que a gente. Que a gente limpou lá no primeiro episódio também. Onde é que eu subo? Onde é que é a escada disso aqui mesmo? É elevador, né? Opa! Vai, meu filho, sobe. Eu acho que é lá em cima que a gente tem que ir. Parece que a missão do Bracken falhou. A Jade convocou uma reunião na torre. Base nesse aqui não, Davi. A gente já tem a nossa própria base aqui no caso, né? Tá. Primeira missão, junte-se ao Bracken na torre. Tá, na torre, onde é que ele tá? Continuar subindo. Tá, ele tá aqui em cima. Não, ele tá aqui. Escuta, Bracken e o time de runners foram atrás de uma entrega ontem à noite. Ele perdeu o resto da equipe para os zumbis e foi atacado pelos homens do Rice, que espancaram ele e roubaram a entrega. Agora ele quer ir pegar a próxima entrega sozinho. Não podemos deixar. E você precisa me apoiar, entendeu? Ah, tá bom. Pelo amor de Deus, você não consegue nem andar direito. Precisamos de você vivo, seu idiota. Ok, vamos entrar. Runner é os que correm pela cidade, igual a gente faz ali, tá ligado? Lena? Talvez você consiga convencê-lo. Caraca, o cara quer ir fazer os bagulhos desse jeito aí. Quem é seu amigo? Kyle Crane. Olha, Bracken, a última coisa que você deve fazer é voltar lá. Temos que arranjar outro modo, sem arriscar você. Tá legal, Crane? Eu vou. Eu posso fazer isso. Isso, sim. O Crane pode ir, ele ficará feliz. Ah, porque é que eu me foda, né? Só pra salvar teu macho? Sai fora, mano. Nossa, sem ofensa, cara, mas você não tem experiência. Você não pode. O Crane vai conseguir. Irmão, eu jogo 7 Days, irmão, tu me respeita. A Lina tem razão, você precisa ficar aqui cuidando da torre, convencendo-os que o mundo ainda não acabou. Eu não tenho experiência com zumbi, mano. Cadeira. Ah, inferno. Eu acho que a gente não tem outra opção, né? Tá. Ok, tudo bem. Boa sorte, Crane. Obrigado. Vai sobrar pra mim, né? Sempre sobra, Jade, né? Tem um minuto? Claro. Eu falo com você num minuto. Tá bom, moça. Tô nervosa você, mas tudo bem. Olha, tem mais uma coisa que precisamos discutir. O Bracken foi severamente ferido lá fora. Mas, do que quer que as pessoas saibam, ele levou uma pancada. Vai virar zumbi? Cabeça. Agora ele tá começando a ter convulsões e eu não tenho nenhum Loratrax. Duvido que alguém tenha. Adivinha quem vai deram ter que trazer o Loratrax? Medicamentos anticonvulsivos como doce quando a infecção começou. As farmácias esgotaram há semanas. É, tem razão. Como você sabia? O que precisa que eu faça, Lina? Tem um cara na cidade chamado Gazi. Ele não vive neste mundo, se é quem me entende. A mãe dele tinha epilepsia, então ele costumava pegar remédio para ela todo mês. Ela morreu há 2 anos, mas o Gazi continuou indo à farmácia para pegar o medicamento. Ele gosta dessa rotina, e Gazi pode ser muito insistente. Então, continuarão dando o remédio. Acha que ele esteve estocando remédios o tempo todo? Se não estiver, eu não sei onde mais nós vamos encontrar. O Gazi mora embaixo do viaduto. Não mencione a morte da mãe dele. Ele não vai entender. Tá. Dia das Mães. Dificuldade média, recompensa 3.500, mais 500 dol. Tá, beleza. A gente dá pra descer pelas escadas? Tá bloqueado aqui, né? Vou ter que pegar o elevador que é... Acho que é do outro lado. Pô, esse prédio aqui é mó confuso, mano. Como tá, Ado? Tá tudo bem. Mas não dá pra descer. Eu tô bem. Cacete, mano. Nem era pra ter descido aqui. Tem que pegar o elevador por aqui, ó. Irmão, de boas? Para descer, isso. Vamos ter que ir lá buscar o tal do remédio agora pro cara, mano. Aí, na moral, se tá curtindo, já deixa o seu likezão aí, quem tá assistindo em vídeo. Comenta aí embaixo se quer que a gente traga mais episódios desse game aqui, que é muito da hora, mano. Temos que ir atrás da próxima entrega, que deve chegar antes do pôr do sol. Jade vai me mostrar como funciona.
Isso não vai ser nem um pouco estranho. Bora. Entrega aérea. Contate Gree. Ah, para aí. E os infectados? Por que não deixar eles irem? É por aqui, eu nunca lembro. É por aqui. Onde que esse cara tá? Ele tá aqui perto. É o local que eu tenho que ir. É aqui próximo. Ah, parei por cima dessas casas aqui já, ó. Olha a cidade como é que tá, velho. Crane falando. Seu relatório. O chefe da torre chama-se Bracken e ele com certeza não é o alvo de vocês. O outro suspeito é esse general, basicamente. Um cara da região que se autodenomina Rice. Ele está acumulando antizina e acabando com qualquer um que queira comprar. Agora eu vou executar uma missão pra pegar a antizina da entrega aérea. Se eu não conseguir, eles terão que achar outra solução. Entendido. Bom trabalho, Crane. Você está indo bem. Agora eu tô me lembrando de como é, o que acontece no jogo. Entre em contato imediatamente assim que conseguir antizina. Eu já trabalho pra outras pessoas e tô infiltrado nesse grupo aqui já. Se eu não tô perdido na história, é exatamente isso. Tá, agora eu tenho que ir lá... Nossa, é lá, mano. É lá que eu tenho que ir. Tem uma casa aqui. Como é que é? Libere a área pra criar zona segura. Ah, posso liberar essa área também, mano. Bom, a nossa viagem é meio complexa e de longa distância. Simbora. Pra lá, zumbi, vai pro inferno. A estamina tá indo embora. Deixa eu recuperar. Por que aparece a minha estamina que eu não vejo? Tem um cara aqui perto, mano. Ai, carai! E aí, gurizada? De boas? O que é aquilo lá azul? Encontro aleatório. Não, não quero encontrar ninguém agora. Eu quero fazer a missão. Na volta a gente marca esse encontro aí. Crane, 3/4 das entregas caem nos refugos. Então se você começar por lá, você vai ter uma chance maior de alcançar as entregas antes de todos os outros. Nossa, o cara... Oh! O cara é muito parkourzeiro, velho. Olha onde eu já tô. Olha a ambientação do jogo, mano. Maluco. Fio aí eu consigo me pendurar? E não, hein? É por aqui. Ah, lá, ó. Lá tá a entrega. Uma criança chorando aqui. Mano, tem uma criança aqui, velho. Como assim, mano? Caralho, tem uma criança aqui, velho. Jade? Eu preciso conferir uma coisa. Ai, desgraça. Vou salvar essa criança aqui, mano. Tem zumbi aí dentro, mano. Não fode. Cara, eu tenho que ajudar essa criança, velho. Como é que eu vou entrar nessa merda? Não vai demorar. Você não tem tempo. Cala a boca, mano. Eu crio tempo. Oh, querida. O que você está fazendo aqui? Coitada, você precisa ir embora, senhor. Meu pai está doente, irritado. Ele vai te machucar. Tá bom, calma. Tá tudo bem. Por favor, vá. Esse aqui é o teu pai? Papai tava doidói, menininha. Vamos lá. Jade, tá de sacanagem que eu encontrei uma menina. Ela tá muito assustada. Eu poderia... Eu sei.
Morre, mas você precisa se concentrar na missão. Não, irmão, eu vou levar ela. Foda-se a missão. Antes do pôr do sol. Nós tivemos sorte com essa entrega e precisamos chegar lá antes que limpem tudo. Não, eu quero levar a guria, velho. Ah, mano, se essa guriazinha morrer, eu vou ficar muito puto com esse jogo, velho. Ó, eu matei o cara já. O perigo já foi. Fica aí, não sai daí, pirralha. Na moral, não sai daí, pelo amor de Deus. Pega o bagulho, mano. Ô, guriazinha, não sai daí, velho. Ah, vou ficar muito puto, mano. Se der algum B.O. com essa guriazinha, eu vou ficar muito puto, cara. Tá muito, a sensibilidade tá muito alta, tem que mexer nisso. Caraca, mano! Eu pulei em cima do bagulho ali, cara. Tomei dano grátis agora. Jake, tô chegando na zona de entrega. Ótimo! Então encontre um abrigo e espere aí. Ai, caralho, tem uma porrada aqui, eu acho. E aí tá a caixa. Parece que tá inteira. Vou ver o que tem dentro dela. Dá pra subir por aqui, não? Ai, caralho. Não abre. Ah, é. Mano, calma aí. Não abre. Ah, tá. Tu tá me zoando, né, boneco? Tu caiu aqui. Ui, consegui. Ah, para, boneco. Tu não fez isso. Aí. Já vou pegar essa caixa. Deixa eu pegar os paranauê aqui antes. Não vai levantar, né, mano? Mais alguma coisa aí? Não. Ah, qual é a caixa? Ah, tá lá em cima. Ué, mas essa caixa aqui não é? Peraí, mano, não tô entendendo. Ah, eu já vou, depois eu uso o ponto de habilidade, jogo. Sobe na caixa, irmão, tu tá de sacanagem comigo. Ah, tá aqui a desgraça. Oh, o paraquedas tá ali, tá em cima daquele bagulho ali. Achei que era aquela caixa lá. Droga, nada aqui. Ó, o gás vai ir pra Mumbai. Deve sair pra Mumbai também, mano. Ó, saiu. Ó, acabou de largar outra caixa. Duas. Dois pacotes. Infelizmente as entregas caíram em outro lugar, mas você está bem perto. Alcance as caixas antes de qualquer outra pessoa. Oh, mano, a guriazinha, velho. Eu não lembro nem onde é que é a guriazinha. Ah, mano, tá zoando, cara. Eu quero ir lá pegar aquela guriazinha. Ó, oh, meu idiota. Como é que eu vou subir nessa ponte agora, mano? Lá. Meu mal zumbi, depois a gente treta. Agora não vai dar. Ó a boca. Não tô vendo o bagulho, mano. Ui, caralho! Nossa, mano! Pula no bagulho, cara. Tu é doente, boneco. Ele passou pelo meio das grades e veio de pular. Olha aquele zumbi que tem ali embaixo, ali, mano. Caralho, zumbi tem um marretão ali, velho. Ah, o bagulho caiu aqui, mano. Tomei um pancadão. Agora eu vi minha vida lá e a minha estamina. Pra gente ver.
Perdi 4 de vida. Opa! Você tem que me ajudar! Onde é que tu tá, irmão? Onde é que tu tá, irmão? Você tem que me ajudar! Eu tenho? Só por cima do meu cadáver. Eu tenho que te ajudar? Eu acho que eu não tenho que te ajudar. Ah, caralho! A minha estamina acabou. Mas que caralho, mano! Porra! Vou morrer pro zumbi, velho. Não me deixa aqui, por favor! Caraca, quase que eu morri pro zumbi, mano. Você achou que eu seria o seu lanchinho? Só por cima do meu cadáver, pedaço de tripas maldito. Como é que eu ativo aquilo ali? Aí, tá. Como é que eu uso minha vida? Não sei você como é que eu uso que vida. Ajudar. Não me deixa aqui, por favor! Irmão, tu é... Tu é chatão, irmão. Você achou que eu seria o seu lanchinho? Só por cima do meu cadáver, pedaço de tripas maldito. Ele tá vindo aqui, mano. Calma, meu irmão, tô tentando descobrir onde é que é a porta e se é que tem porta. Você achou que eu seria o seu lanchinho? Só por cima do meu cadáver, um pedaço de tripas maldito. Sobe, irmão! Para de pular sozinho, retardado! Você achou que eu seria o seu lanchinho? Só por cima do meu cadáver. Como é que eu te ajudo, mano? Tripas maldito. Como é que eu te ajudo, pai? Você tem que me ajudar! Tô aqui, ô bosta. Não me deixa aqui, por favor! Ah, irmão, se fode aí, vai se ferrar. Você achou que eu seria o seu lanchinho? Tem como subir por aqui, cima não? Do meu cadáver, pedaço de tripas maldito. Vai se ferrar, irmão, morre aí. Caralho, não tem animação nenhuma com o boneco ali, cara. Eu achei que ia ter alguma animação, não tem. Será que eu vou subir aqui? Nossa, dá pra vir aqui. Tô perto. Okay, eita, okay, tem gente aqui, mano. Aqui, agora. Já não adianta mais, olha. Tá quebrada. Merda. O raio vai ficar maluco. Merda. Os caras estão tocando um bagulho em mim. Para com isso e desce aqui. Vamos resolver isso. Ué. Jade, os homens do Rice chegaram antes. Caralho. Tá legal. Não tente lutar com eles. Vá encontrar o segundo pacote. Procure pela fumaça do sinalizador. Deve estar aí perto. Ah, não é pra eu, não é pra eu tentar tretar com eles. Ok. Pô, eu queria tretar com eles, mano, na moral. Vamos pra lá, então. Valeu, Vinícius, obrigado pelo trevo. Ativar a armadilha de luz? Não, não precisa de armadilha de luz. Ah, mano, aí tu te decide, lá, ô. Porra, na moral, tu tá de sacanagem comigo, né, mulher? Vai lá. Você precisa voltar. Não, mas vai lá. Não, agora volta. Te decide, mano. Não sou teu palhaço, não. Eu vou no bagulho e já era. Eita. Como é que eu me curo aqui, velho? Eita, aqui, agora eu fiz barulho aqui. O bagulho ficou... Ai, ferrou, cara. Jesus, o bagulho ficou embaçado aqui, hein, mano. Vamos ligar a luz, que a luz chama a atenção deles. Ah, tá bom. Tudo que eu não precisava. Cadê o bagulho, mano? Puta, ferrou. Cadê o bagulho? Dá pra subir aqui, não? Não era pro bagulho estar aqui, velho. A fumaça tava aqui, cara. Puta merda. Aí me zoou, cara. Aí tem alguém aí, moça? Não? Ela tá dizendo que o bagulho tá lá na frente. A fumaça tava aqui, cara, quando eu pulei. Na minha frente, tá aqui.
Tá marcando exatamente aqui. Maluco, onde é que tá essa caixa? Deve estar em cima do telhado. Deve estar em cima daquele telhado ali, ó. Ela tá, tá marcando no meio dessas duas casas aqui. Sobe o mais alto possível. Cadê a caixa, mano? Como assim? Agora ela desapareceu. Eita, cadê essa caixa, velho? Não é possível. Opa, achei coisa boa aqui. Tem que aprender a usar isso aí. Deixa eu ver. Ah, calma aí, ó. Você usar o café. Tem bandagem? Ah, depois eu aprendo a mexer nisso aí. Eu queria achar essa caixa, velho. É que essa caixa tava marcando bem aqui onde tá esse zumbi, ó. Achei. Ah, morri. Morri. Peguei. Ué, peguei a caixa, né? Achei que ia morrer, velho. Mistura de parkour com zumbi. É o Dying Light, o Alisson. Peguei bastante suprimentos aqui. Crane falando. Caraca, mano, achei que não ia rolar, velho. Muito bom, Crane. Isso permite que você opere melhor. Você deve voltar sua atenção pro Rice. Escute bem. É altamente provável que o Rice seja o nosso cara. Então, se encontrar uma mano, entrega aérea com uma dezena, destrua. O quê? Destruir? Mas por quê? Isso vai forçar uma interação com o Rice. Você pode ir em nome do Bracken, como embaixador, se quiser. Mas tem pessoas dependendo disso. O nosso plano está focado num bem maior. Lembre-se. Ela quer que eu destrua o bagulho, sendo que tem gente que precisa disso aqui, mano. O cara vai destruir mesmo. Não era pra destruir isso aí, mano. Puta merda, isso daí era remédio, velho. Jade, eu tô na entrega. Não tem antizina aqui. Nada? Nossa. Merda! Ok, volte aqui e tenha cuidado. Os pesadelos despertaram. Não deixe que eles te vejam. Nossa, pesadelo é foda, mano. Ai, merda. E eu tô morrendo e não sei nem usar vida. Eita. Meu Deus, onde é que eu vou? Não tô enxergando nada. Não tô enxergando nada. Jesus, Jesus, Jesus. Eita. Sai, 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 sai. Ai, caralho, o bicho tá vindo de atrás de mim, mano. Ai, cacete. Ai, Jesus, e agora? Ai, meu Deus, tá cheio de bicho vindo atrás de mim. Ai, que isso, mano? Caralho, que cagaço que eu tomei, velho. Nossa, pai. Ai, minha estamina. Ai, o tamanho desse bicho aqui, velho. Sai, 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 sai. Meu Deus do céu, velho. Sai das ruas, sai das ruas. Não vai ficar nas ruas, não, mano. Maluco, que porra era aquela, velho? Tem que ir pra lá. E aí, irmão? Valeu, falou. Maluco, que cagaço que eu tomei ali, velho. Vaza, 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 vaza. Aqui é uma casa segura. Aqui eu posso passar a noite. Nossa, mano.
Você tá de brincadeira, aqueles bichos lá são muito loucos, velho. Jesus. Aqui é casa segura, né? Eu não posso pegar essas armas aí e usar também, né, mano? Sacanagem. Nossa, que cagaço que eu tomei, velho. Eu cheguei inteiro. Agora eu sei como o Bracken deve ter se sentido correndo de noite. Não é de noite não dá pra ficar na rua, não, mano. Preciso informá-lo que eu não conseguia antes. De noite não dá pra ficar na rua, não, mano. Todo mundo é terrível. Ficar na rua é GG de noite. Tá trabalhando para um bem maior. Cara, vocês viram que eu trabalho, eu tô infiltrado aqui, né? Pra pessoa que, pra minha chefe, eu menti que não, que eu encontrei antes e queimei pra eles, eu menti que não tinha. A gente já discutiu isso. Nós não discutimos, você que decidiu. Eu vou. Caraca. Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Vocês são os runners. Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Eu faço, irmão. Bom, relaxa. Eu não vou discutir. Rice, você vai ficar aqui. Só descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro. Bom, galera, eu acho que pra esse vídeo de retorno aí do Dying Light tá de boa já, né, mano? Moleque, tomei um aperto agora nessa... durante a noite. E outro detalhe, mano. Que raios aconteceu com aquela criança, mano? O jogo não me deu a opção de poder salvar ela. Só de matar o pai dela. Ela ficou segura lá dentro de casa, mas eu não pude interagir com ela. Não tinha nada pra fazer. Bom... próximo episódio, já sabe, a gente vai continuar exatamente daqui. Então, se curtiu, deixa o like, compartilha o vídeo aí com os amigos e comenta aí embaixo se você quer mais vídeos de Dying Light. O jogo é da hora, mano. E é recém que tá começando isso daqui. Se não me engano, é a segunda ou terceira missão do jogo. Ok? É nóis. What does perfect even mean?